Chegou o garote com vida, Reis Produções, A5 Produções. Se elas adoram, véio, o jeito do medo, fazer o quê? Elas adoram demais o jeito que eu medo. É papo na perfeita, no máximo respeito. Elas adoram demais o jeito que eu medo. É papo na pepeca, no máximo respeito. Elas adoram demais o jeito, vai. Fala pra mim, geme pra mim, deda pra mim. Indecisão do caralho, se cabo senta em cima, se cabo senta embaixo, cabo tá com a indecisão. Indecisão do caralho, se cabo senta em cima, se cabo vai. Cabo senta embaixo, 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 cabo vai, vai. Cabo senta embaixo, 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 cabo senta embaixo. E agora vai no chão, vai no chão, vai no chão, vai! Mas o jeito que eu medo é vapo na pepeca, no máximo respeito. Elas adoram demais o jeito que eu medo é vapo na pepeca, no máximo respeito. Elas adoram demais o jeito. Vai! Fala pra mim, geme pra mim. Cabo senta em cima, se cabo senta embaixo, cabo tá com a indecisão, indecisão do caralho, se cabo senta, vai no chão, vida, vai! Cabo senta embaixo, cabo senta embaixo, cabo senta embaixo, cabo senta, vai no chão, gostosa, vai! Vai no chão, vai, vai! Cabo senta embaixo, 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 cabo senta embaixo.